conhecem o protocolo, né? Escolham seus alvos e sem heroísmo. Bom, talvez um pouco de heroísmo. Peguei um! Eu bem que aceitaria uma ajudinha. Pega isso! Sabe de uma coisa? Eu odeio! Só um dia desce! Te peguei na saída! Você já sabia disso! Vai deixar uma cicatriz. Toma isso aí. Vou consertar isso. Aí, valeu. Opa, opa, opa!
assustado comigo. Não vou esquecer. Nem que tem mais. Difícil dizer quem ganha. Toma aqui. Só tô trazendo sofrimento aqui. Dia comum de trabalho. Foi perfeita pra você. Só pra... Peguei você. Você mereceu. Acho que fico feliz por você, então. Se deu mal. Tem meu alvo.